uma história de encontros, possibilidades e desejos. Mais 3 minutos. 3 minutos a gente termina a conversa. A gente não vai mais se cruzar. Que diferença faz? Mas é interessante que é exatamente daí que vem a paixão, né? Porque é o diferente, é o novo e é o que te desconcerta. A TNT apresenta uma nova experiência em 8 destinos com Alice Braga e Daniel de Oliveira. E voltou atrás, então? Do quê? De mim? Não é tão sortudo assim. Latitudes, este mês na TNT.